these guys. Hoje, ao contrário do dia de ontem, nós viemos assistir esse pôr do sol incrível aqui. A Dani aproveitou para fazer umas fotinhas. Então, uma coisa que eu aprecio muito aí no nosso país é o fato da gente ter o sol todos os dias. Desde que eu cheguei aqui nesse período de maio, junho e julho, a gente tem muita chuva, né? As estações do ano aqui funcionam perfeitamente. Então, acaba que exatamente nesse período é o período onde a gente está saindo do inverno, entrando no período de molhado ali para as folhas começarem a crescer novamente. E aí poucas vezes a gente consegue sair de casa. Nossa vida está sendo casa, academia, trabalho e casa de novo, porque a gente trabalha editando os vídeos que a gente está captando. Aí no Brasil, a gente valoriza muito pouco os dias de sol que a gente tem. A energia do sol, velho, é surreal, surreal. A gente não consegue reconhecer isso aí ainda. Aqui eles têm sol durante um período aí de mais ou menos 3 meses no ano, se for muito. Então eles valorizam muito isso, eles tiram férias, eles fazem coisas, justamente porque sentiu sol, você tem que ver como é na rua, assim, as pessoas saem, tomam um sorvete, então os dias de sol são muito animados aqui, mas ao mesmo tempo os outros dias são mais, sabe, assim, brancos, cinza. Então, cara, se você tá vendo esse vídeo, valorize o sol que a gente tem no Brasil, a gente tem uma energia muito foda aí, e às vezes a gente fica, ai, não vou fazer, não tem energia, estou com bloqueio criativo, estou parado. Porra! Vai sair, aproveita o sol que você tem aí fora. A gente tem períodos de chuva também no Brasil. Eu adoro chuva, particularmente. Mas aqui, a chuva tem impedido a gente de fazer várias coisas. Então, cara, saiba aproveitar os dois, beleza? É isso, a gente se vê amanhã. E olha como que tá a chuva aqui, esses dias do ano. Aproveitei para poder fazer umas captações também com o celular, então rolou bem. That's okay. Thank you so much. I thought you were recording. Thank you.